Il tuo aiuto, Padre misericordioso. A tua ajuda, Pai misericordioso. Sempre attenti alla voce dello Spirito. Nos torne sempre atentos à voz do Espírito. Questa preghiera pronunciata all'inizio della messa. Esta oração pronunciada no início da missa. Un atteggiamento fondamentale. Nos convida a uma atitude fundamental. Ascolto dello Spirito Santo. Ouvir o Espírito Santo. Vivifica la Chiesa e l'anima. Que vivifica a Igreja e a alma. La sua forza creatrice. A sua força criadora e renovadora. Lo Spirito sempre sostiene la speranza del popolo di Dio. O Espírito sempre sustenta a esperança do povo de Deus em caminho da história. Come paraclito. E sempre sustenta como paráclito o testemunho dos cristãos. In questo momento, neste momento, insieme, todos nós, juntamente com os novos cardeais, ascoltare la voce dello Spirito, queremos ouvir a voz do Espírito, attraverso le scritture proclamate. Do Espírito que fala através da Escritura proclamada. Na prima leitura, é risuonato l'appello del Signore al suo popolo. Na primeira leitura ressoou o apelo do Senhor ao seu povo. Perché io, il Signore vostro Dio, sejam sono santos, santo. Porque eu, vosso Deus, sou santo. E Gesù nel Vangelo riecheggia. Jesus no Evangelho, ele retoma o mesmo tema: sejam perfeitos como é perfeito vosso Pai Celeste. Essas palavras interrogam todos nós, discípulos do Senhor, e hoje são dirigidas especialmente a mim e a vocês, queridos irmãos cardeais, de modo particular a vocês que ontem entraram a tomar parte do Colégio Cardinalício. Imitare la santità, imitar a santidade e a perfeição de Deus, può sembrare una meta irraggiungibile. Pode parecer uma meta inalcançável. Na primeira leitura e no Evangelho sugerem exemplos concretos para que o comportamento de Deus torne-se regra do nosso agir. Mas lembremos-nos. Todos nós lembremos-nos que sem o Espírito Santo seria vão o nosso esforço. A santidade cristã não é, acima de tudo, obra nossa, mas é fruto da docilidade voluta e cultivada. Querida e cultivada pelo Espírito de Deus que é santo. Il Levitico dice: non coverai nel tuo cuore odio contra il tuo fratello. O Levítico diz que não cultive o ódio contra o teu irmão no teu coração. Não guardarás rancores, mas amarás o teu próximo. Esta atitude nasce da santidade de Deus. Nós, ao contrário, normalmente somos diferentes, orgulhosos, egoístas. E mesmo assim a bondade e a beleza de Deus nos trazem para que o Espírito Santo purifique, nos pode transformar, nos pode transformar dia após dia. Para este trabalho de conversão. Conversão no coração. Conversão ao qual todos nós somos chamados a viver. Vocês, cardeais, e eu, nós devemos fazer isso. Devemos procurar a conversão. No Evangelho, anche Gesù ci parla della santità. No Evangelho Jesus também nos fala da santidade e nos explica a nova lei. Lo fa mediante alcune antitesi. Nos fala através de alguma antítese entre a justiça dos fariseus e dos escribas e a justiça superior que vem de Deus. A primeira antítese no texto de hoje diz respeito à vingança. Vocês ouviram o que foi dito, olho por olho, dente por dente, mas eu vos digo, se alguém te dá um tapa no lado direito do rosto, você oferece também a outra. Não somente devemos restituir ao outro o mal que nos fez, mas devemos esforçar-nos para fazer o bem
de modo expansivo. A segunda antítese faz referência aos inimigos. Ouvistes o que foi dito: amarás o teu próximo e darás o teu inimigo. Mas eu vos digo: amai vossos inimigos e rezem por aqueles que vos perseguem. Quem quiser seguir Jesus, ele pede para que ame também os inimigos, sem esperar nada em troca, para preencher o vazio de amor que existe no coração e nas relações humanas, nas famílias e na comunidade. Queridos irmãos cardeais, Jesus não veio para ensinar-nos as boas maneiras, maneiras de sala, sala de espera. Para isso não era necessário que ele descesse do céu e morresse na cruz. Cristo veio para salvar-nos, para mostrar-nos o caminho, o único caminho de saída da areia móvel do pecado. E este caminho de santidade é a misericórdia, aquela que Ele fez cada dia e continua fazendo conosco. Ser santo não é um luxo, é necessário para a salvação do mundo. É isso que o Senhor nos pede hoje. Queridos irmãos cardeais, o Senhor Jesus e a Mãe Igreja nos pedem para testemunhar com maior zelo e ardor estas atitudes de santidade. Justamente neste suplemento de oblação gratuita consiste a santidade de um cardeal. Portanto, amemos aqueles que nos são hostis. Abençoemos aqueles que falam mal de nós. Saudemos com um sorriso que forse não lo merita. Até mesmo aquele que não merece. Não a farci valere, não esperemos, ma oponiamo la mitezza alla prepotenza. Aqueles que vêm com prepotência, ofereçamos a mansidão. Esquecemos as humilhações que nos fizeram. E deixemos-nos sempre guiar pelo Espírito de Cristo, que sacrificou a si mesmo sobre a cruz, para que possamos ser canais onde corre a sua caridade. Esta é a atitude. Esta é a atitude. Esta deve ser a conduta de um cardeal. Os cardeais, eu digo especialmente a vocês. Entra na Igreja de Roma. Não entra em uma corte. Oh, irmãos, não entra numa corte. Evitemos tudo e ajudemos-nos a evitar atitudes e comportamentos de corte, de intrigas, de fofocas, de concordâncias, de favoritismos, de preferências. A nossa linguagem seja aquele do Evangelho. A linguagem do Evangelho, sim, sim, não, não. E nossas atitudes, aqueles das bem-aventuranças. E o nosso caminho, o caminho da santidade. Rezemos novamente. A tua ajuda, Pai misericordioso, nos torne sempre atentos à voz do Espírito. O Espírito Santo nos fala hoje através das palavras de São Paulo. Sejam templos de Deus. Santo é o templo de Deus que sois vós. E nesse templo que somos nós, se celebra uma liturgia existencial, aquele da bondade, do perdão, do serviço. Em uma palavra, a liturgia do amor. Este nosso templo, ele é profanado se nós descuidamos os deveres para com o próximo.
Quando no nosso coração encontra lugar o menor dos nossos irmãos, é Deus que toma espaço. Quando aquele irmão é deixado fora, é o próprio Deus que não é acolhido. Um coração vazio de amor é como uma igreja desconsagrada, só presta ao serviço divino, destinada para os outros. Queridos irmãos cardeais, permaneçamos unidos a Cristo e entre nós. Eu peço que vocês estejam perto de mim com a oração, pela colaboração e pelos conselhos. E todos vocês, bispos, diáconos, padres, pessoas consagradas e leigos, unimos-nos na oração do Espírito Santo para que o colégio dos cardeais seja sempre mais ardente de caridade pastoral, mais pleno de santidade, para servir o Evangelho e ajudar a Igreja a irradiar no mundo o amor de Cristo.